E o nosso maravilhoso atleta Kaique Cerveny surpreendeu a todos em suas redes sociais. Ele postou um vídeo treinando ao som da música Quase Não Namoro, da Juliette com a Marina Sena. Foi a primeira vez que o Kaique divulga a Juliette nas suas redes sociais. E ele comentou sobre a sua semana. E aí galera, bom dia. Já cheguei em casa, já dei uma organizada. Não, é a mala tá aqui no chão estendida ainda porque eu preciso tirar. Já tirei as roupas que eu precisava lavar, já tá tudo lavando. Mas agora eu preciso organizar todas as coisas do games, que tem coisa pra caramba. Depois eu vou mostrar com calma pra vocês tudo. Eu acho que essa mala eu vou desfazer com vocês, pra vocês verem o que que eu trouxe lá de fora. Tudo de tênis, tudo de das bugigangas lá do games. Aí eu vou mostrar pra vocês. Mas é isso, agora eu vou treinar. E hoje está sendo um dia muito especial para Juliette. Pela primeira vez, algumas pessoas escutarão o álbum Ciclone em um evento exclusivo. A Juliette está muito linda e falará nesse evento sobre o seu álbum. Vamos conferir tudinho o que está acontecendo nele. Começar aqui a me arrumar e eu queria fazer um desabafo. Tenho uma relação tóxica com o meu styling e com o meu maquiador. O meu style me obriga a prender o cabelo. E ó, ele para. E o meu maquiador me obriga a tirar minha sobrancelha, que eu não tiro, entendeu? Isso é uma relação abusiva e eu queria deixar registrado. Tira, gente, Daqui a essas pouco pelo na botar no nossa. seu Instagram. Vão ser cancelados os dois. Ai! Olha, estão me prenderam aqui na cadeira, estão prendendo meu cabelo. Estou avisando. Estou sendo torturada. Sim, quem já está toda gata aqui, toda pronta para a Premiere. Seguinte, ao mesmo tempo que eu vou estar lá no YouTube com a galera assistindo os visualizers, escutando as músicas, conversando, a galera vai estar nos cinemas de Salvador, de Curitiba e de João Pessoa, assistindo junto com a gente. Então, eu tô ansiosa, vocês também. Um cheiro, espero que vocês amem. Agora eu vou gravar umas coisinhas aqui e daqui a pouco a gente se encontra no YouTube. Combinado? Já cheguei aqui, minha gente. Tá muito, muito, muito lindo, ó. Os últimos detalhes ali, ó. Não sei porque eles estão se escondendo, porque vão aparecer todos. A gente vai tirar foto aqui. Vocês vão sentar aqui. O vídeo vai passar ali. Quer ver o zoom do coisa? Ali. Exatamente isso, o que eu juntei com o que me aconteceu de bom e de não tão bom assim, mas que me formou e que me fez forte. Esse trabalho traz diversas sonoridades, diversas histórias, é muito autobiográfico, então quem me conhece sabe, bem clichê. Vocês sabem de tudo que eu vivi, de tudo que eu passei. Cada palavra tem um sentido, cada palavra tem um shade, cada palavra tem
uma história, uma cena. É muito sobre mim, sobre nós, porque eu também falo de vocês aí, prestem atenção. Enfim, eu escolhi feeds que se comunicavam comigo, que se comunicam, vocês sabem. Inclusive, vocês pediram esses feeds muitas vezes. E a gente foi construindo esse trabalho maravilhoso que vocês vão conhecer agora. Já saíram algumas músicas, a gente começa com... visceral, e eu acho que serve para todas nós, para todos nós, que às vezes a gente se perde, mas se recompõe. O que está batendo no coração agora? Pré-lançamento. Ah, eu tô orgulhosa. Eu tô orgulhosa de mim. Eu acho que o que eu me propus a fazer, de trazer minha verdade, de trazer todo o mix de sonoridade que eu gosto, nas letras, no som, em tudo, assim. Eu acho que eu me propus e deu certo. Eu tô, sabe, missão cumprida. Eu queria que...